sirenas. Ai, mamá, que passou? Ai, mamá, que passou? Oi! Dizem que foi tremendo incêndio. É Solange da Califórnia. Levaram na cativa, se afomaram na corredeira. Levaram na cativa, se afomaram na corredeira. Direto da Paella do Navarro, eu estou aqui na 68 La Pizzaria, ao lado da nossa querida Lilian Mesquita, que é a nossa anfitriã e responsável também com o Paulinho dessa festa belíssima, né, Lilian? Tá tudo lindo, né? É, a gente está tentando fazer uma festa diferente, uma festa temática, que a gente nunca fez paella aqui no 68, mas acredito que conseguiu um espaço bacana, com gente bonita, com patrocínios de Chandon, Krug Beer, muita gente que está nos acompanhando. Eu acho que vai ser uma festa bem bacana. O que vai ter nessa festa hoje? Conta pra gente, tem muita coisa bacana, né? Vai ter a música cubana, que vai ser uma salsa, o pessoal vai poder dançar. E mais tarde vai vir o Jorge Israel, né? Ele é um saxofonista. E a gente acha que vai ser uma festa bem bacana, com gente bonita e uma tarde agradável, num sábado de Belo Horizonte. Agora eu sei, Lilian, que a 68 geralmente faz casamentos, festas de casamentos glamurosas aqui, né? Já fez outras festas neste estilo também ou não? É a primeira vez? Nesse estilo é a primeira vez, mas a gente faz muitos eventos aqui. Casamentos, formaturas, festas de empresa, até leilões de cavalo a gente já fez. Então a gente tenta fazer a festa o melhor possível para os nossos clientes. Agora, Lilian, você e o Paulinho é uma parceria que dá certo, né? Sempre aí envolvidos nessas festas, né? É porque a gente já se conhece há muitos anos, há mais de 10 anos, a 68 já fez 10 anos, né? E a gente sempre vai criando coisas novas, até para acontecer coisas na cidade, né? Para a gente ter programas diferentes, coisas diferentes, música diferente, que nunca ninguém escutou aqui, eu acho, né? Vai ser uma festa fenomenal. Esperamos, eu acho que todo mundo vai sair feliz. Ok, obrigada, Lilian, mais uma vez. E vamos conferir essa festa bonita aí, né? Isso mesmo, vamos se divertir. Agora eu vou conversar com a nossa querida Fernanda D'Amico, que é supervisora da Chandon em Minas. E mais uma vez, né, Fernanda? Parceira do Paulo Navarro aí, né, em eventos especiais como a paella hoje, né? É a nossa primeira edição, né? Vamos tentar que isso vire no calendário de Belo Horizonte, essa festa. É muito especial pra gente, porque é diferente de tudo que tem. É paella, é champanhe, é espumante. Vodka. É vodka, é vinho, né? Vamos tentar ver por muito tempo essa parceria sempre com o Paulinho, né? Agora, Fernanda, né? E mais que especial, também tem a participação do Jorge Israel, né? Que está sempre com a Chandon, né? Já quase trabalha com a gente. Tô brincando, mas é porque ele traz um pouco de sofisticação ao evento também. É legal, é diferente. A gente tá precisando de coisa diferente aqui em BH, né? Você tava falando, né? Assim como o Paulo também fala, que queria que esse evento, né, entrasse pro calendário, né, de Belo Horizonte, né? Sim, a gente quer. A gente vê muitas feijoadas, a gente quer a paella do Navarro seja algo tradicional. Que todo ano tenha, cada dia que passa vai crescer mais, cada ano que passa vai crescer mais. Esse ano a gente não estava esperando já essa quantidade de pessoa, né? Já surpreendeu. Então já é sucesso, né? Já é sucesso, já começou com sucesso. Ok, Fernanda, obrigada. E vamos aproveitar a festa. Agradeço, né? Vamos sim, beber muito. Aqui ao meu lado, Décio Freire e Miriam Martins. Décio, né, da Décio Freire Advogados, né? Eu queria que você falasse um pouquinho, né, sobre, né, a instituição, né, a sua instituição, que é, né, bem reconhecida aqui no estado, no Brasil, como o Paulo falou, né? E tá assim, junto com o Paulo na festa aqui, né, que ele está organizando, uma festa bonita. Primeiramente, o Paulo está de parabéns pelo evento e mais ainda pela iniciativa, não é? Belo Horizonte, naturalmente, é uma cidade que precisa desse tipo de evento, né? Um encontro entre amigos, e o Paulo é um grande amigo. Então, tudo que ele fala a meu respeito é absolutamente suspeito, né? O escritório, ele nasceu, na verdade, em Belo Horizonte.
Hoje, a nossa maior unidade é o Rio de Janeiro, depois vem São Paulo e nós temos 18 unidades no país. A única coisa que eu posso dizer é que, da mesma forma que o Paulo trabalha tanto para, de repente, fazer um evento como esse, bonito como esse, bem organizado como esse, a nossa filosofia também é muito trabalho. Expectativa aí para essa paella? Muito. Não só pela paella, mas pelo belo show que parece que vai ter aqui. O Paulo tem muito bom gosto. Agora eu converso com o Herwin Gandalf, que ele é da Krug Beer e também está em parceria com o Paulo hoje, né, Herwin? Sim, nós gostamos muito do Paulo e prestigiamos esse evento e parabéns para a maravilhosa casa aqui, para o evento muito animado. Somos felizes por poder participar aqui na 68. E a Krug sendo servida aí para todo mundo, né? Isso para nós é importante, todo mundo gostando do nosso produto. Somos felizes com isso. Agora, você gosta de comida espanhola? Gosta da paella que está sendo servida aí hoje? Adoro todo tipo de comidas, paella, até paella mineira que existe também. Realmente adoro o clima. Tá combinado, né, Rebe? Tá combinando muito. A amizade com o Paulinho é de longa data. Conheço o Paulinho desde menino. Ele era garotinho mesmo. E tornou esse jornalista brilhante que ele é hoje, né? Então, ele está sempre companheiro nosso em todos os eventos. A gente está pensando em fazer um evento na loja. Está já surgindo uma ideia legal, de um programa bem legal que a gente vai fazer. A nossa parceria, né? Ele sempre faz os nossos lançamentos, então vai aparecer uma coisa bem bacana. E essa festa hoje a gente ficou sabendo em uma semana e a gente também está aqui prestigiando, bacana, né? Agora sim, o nosso anfitrião dessa belíssima paella, não é isso? Paella, segundo Mota. Espanhol tem que ser paella, não paella. Que já está ali, né? Já está ali, então, são duas, né? Tem dois caldeirões ali, para comer deles me cozinharem aí hoje. Paulo, uma festa bonita, eu queria que você falasse, né, para todo mundo aí, o que está rolando nessa festa de hoje? Independente da música cubana, da paella, a música cubana e o genial Jorge Israel, isso partiu aí da ideia do Lúcio e da Chandon, junto com a Lília, que vão fazer confusão, porque essa turma está muito parada, está todo mundo muito quietinho. Eu sou de uma geração que cada vez menos sai de casa. Então, resgatando essa geração, essa segunda idade meia, mas que graças a Deus também tem um plus aí, que é a moçada. O meu patrimônio é gente. Então, dentro de gerações um pouco diferenciada, eu acho que dá para a gente ser feliz e tirar essa poeira do pessimismo que está aí, né? De crise e tudo. Vão curtir a alegria. O espírito é só isso, só alegria hoje. Festa bonita, né? O pessoal tá chegando, já tá cheio, como todo mundo tá vendo aí, ó, lotado. Acho que é o pessoal do bairro. O pessoal do bairro. Mas é isso, gente. Uma coisa mais bacana hoje em dia é gente, né? Gente que faz e acontece, que é até o lema do meu programa. E que faz e acontece, que é amizade, aqui não tem autoridade nenhuma. A gente convidou, quem aderiu, tudo bem. É só alegria hoje. Obrigado a vocês da PNC, o ano 28 da PNC. A gente aí com muita luta está aí, mostrando a cara, criando lenço em vez de chorar. Não tem outra fórmula não, mas todo mundo precisando de alegria. Agradeço a vocês. Paulo, vai ter Brás Cubas, Jorge Israel e eu queria que você falasse também das parcerias que estiveram nessa festa. Nós temos Marte Minas, Brás Cubas, nós temos a Chandon, a Krug Beer, da Vodka aqui, a Belvedere. A tabacaria está ali, hoje é dia de fumar. Eu não fumo, mas um charuto eu não nego, né? Mas alegria, tem tudo isso aí, muito mais que vocês vão ver aí. Obrigado à equipe toda da PNC. Então vai divertir, Paulo. Não vamos. É muito bacana essa parceria com o Paulo, porque é uma pessoa assim que deixa a gente muita vontade para o trabalho. E a gente está participando dos eventos, fazendo as coberturas. Eu me sinto muito honrado trabalhar ao lado de um profissional renomado igual o Paulo.
Paulinho é sinônimo de competência e também de reverência, né, para rimar as duas coisas. E é muito bom, tem sido muito bom estar com ele, né, porque a gente conquista clientes, mas a gente também conquista amigos. Aí eu tenho tanta gente bacana, né? Tenho a Engá, a melhor água que há, a Fiat, a Anglo Gold Achante, a Líder Interiores. É tanta gente, clientes que se tornaram amigos. Então, assim, é uma convivência bacana com os meus colegas, com o Paulo, né? E eu fico muito feliz de participar dessa trajetória de sucesso dele. Interrompendo aqui a paella feita pelo chefe Pedro Guerra, né, do ateliê Gastrô, não é isso? Eu queria que você falasse, a gente tá vendo que tá ficando muito bonito, né? Vamos saber o segredo dessa paella aí. É executar, bem executado o processo. Não tem muito segredo. Seguiu? É um prato espanhol, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. É um prato tipicamente espanhol. Ele vem de pescadores e caçadores que saíam tanto ao mar quanto à floresta e o que eles achavam, eles cozinhavam com arroz. Os pescadores com frutos do mar e os caçadores com coelho, carne de caça, o que eles achavam. E aí iam fazendo, misturando com caldo e aí virou um prato tradicional. Essa é de frutos do mar, né? Essa é de frutos do mar. Tá levando o que assim, em correlação? Essa daqui leva camarão, dois tipos de camarão, lula, polvo, mexilhão, côngreo rosa e é decorada com lagostim. Agora, Pedro, o prato ainda está, né, tá sendo elaborado, mas depois a gente vai experimentar, viu? Eu quero ver se tá bom essa paella aí. Ah, você não vai se arrepender, não. Você vai gostar, com certeza. Bom, agora eu vou deixar então, o Pedro trabalhar, senão eu vou atrapalhar ele demais. Chefe, muito obrigada pela sua presença no nosso programa de hoje. Muito obrigado a vocês. Aqui ao meu lado, Felipe Martins, que é diretor comercial e marketing do Marte Minas, que tem, né, uma história muito importante aqui no nosso estado, né? Isso, foi o primeiro ano, né, com parceria com o Paulo Navarro. O evento está muito bonito, a gente está muito satisfeito. Paulo Navarro e mais o Pedro Guerra também, né? Está muito bonito e eu acho que tem tudo a ver, porque Marte Minas é um atacado e varejo de gêneros alimentícios e tem tudo a ver com o tema aqui de hoje, né? Que é a paella aqui do Navarro. Você está gostando da festa aí? O que você está vendo? Músicas diferenciadas, né? Lá em cima está o Caliente do Cubano, mais tarde tem o Jorge. Eu estou achando um formato super interessante. Muita gente bonita, comida gostosa, bebida gelada, está muito bom, muito bem organizado. É importante essa parceria, né? Marte Minas, Paulo Navarro, como é que você vê aí? Eu vejo futuro nessa parceria. Nós somos muito satisfeitos e acredito que ele também. E aí, sucesso para você. Oh, muito obrigado. Um abraço. Agora aqui ao meu lado, Eduardo Faleiro e Juliana Grillo, são os organizadores da Casa Cor Minas. Vamos falar desse evento que é super importante, né, para Minas Gerais, né, que já é tradição, né, e que vem agora em agosto, não é isso, Juliana? Isso. Lídia, nós estamos na 22ª edição. O evento Casa Cor vai acontecer na Pampulha, no dia 21 de agosto a 27 de setembro. Portanto, estamos esperando todos vocês lá, vai ser um prazer receber vocês. E a Casa Cor vai estar maravilhosa esse ano. E logo mais, em agosto, né? Isso, agosto. Estamos chegando. Está chegando. Agora, o que vocês estão achando aí da festa do Paulinho? Paulinho é um amigo muito querido, super parceiro da Casa Cor. Ele é uma pessoa assim, extremamente amável, que os profissionais da Casa Cor adoram. E ele também tem uma relação pessoal muito carinhosa com a Casa Cor. Então, ele tem esse relacionamento de estar com a gente em todos os eventos, cobriu todas as edições da Casa Cor e esse ano ele vai cobrir novamente, de uma maneira diferente. Aguarda que vocês vão ver. Vocês gostam de comida espanhola? Já experimentaram aí a paella? Nós chegamos um pouco tarde hoje, vamos experimentar agora, mas viemos prestigiar o Paulinho, como a Ju disse, é um grande amigo, é um parceiro de anos de Casa Cor. Então, estamos muito felizes de estar aqui. Ele sempre faz uma festa muito animada. Então, tá de parabéns. Estamos curtindo muito. Olá.
Lígia Marina, uma pessoa assim, né? Assim, sensacional, pelo pouquinho que eu já fiquei sabendo ali, né, Lígia? Bom, não sei se é sensacional, mas de qualquer forma, pelo menos eclética eu devo ser. Qual que é a sua relação com Belo Horizonte, né? Que é uma carioca ainda. Não, agora a relação é cada vez mais louca, quer dizer, pensando bem, eu sempre tive essa relação, na medida em que 20 anos de casamento com um mineiro de Belo Horizonte. Nunca moramos aqui, mas Fernando Sabino é sinônimo de Belo Horizonte, claro, né? Seus livros estão aí para provar isso. Meu filho, que mora em São Paulo, morava no Rio, acabou indo para São Paulo por 10 anos, um dia namora, casa com uma mineira e acaba vindo morar aqui. Hoje é professor, inclusive, na UFMG, quer dizer, mais radicado em Minas do que isso não dá. E dois netos mineiros, né? As coisas mais lindas do mundo, que eu fico doida. Tem que vir meus netos. Óbvio. Depois não sabem que vovó tiveram, né? Então tem que saber. É muito bom. E eu gosto de Belo Horizonte. Lígia, prazerás conhecer Adorei. Você, viu? Adorei. Foi uma surpresa muito boa, inclusive, participar desse programa e dessa festa, né? Porque eu não imaginei as 4 da tarde estar numa festa desse tipo. É maravilhoso. Prazerás. Tudo de bom pra vocês. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Mais uma vez aqui ao meu lado, nosso genial saxofonista Jorge Israel, né? Tá muito esperado aqui pela festa, viu? Que bom, né, cara? Quer dizer que das outras vezes foi a contento, né? Sensacional, né? Ah, cara, BH é demais, sou apaixonado. Tocar aqui é muito bom. Agora, Jorge, o que o pessoal vai sentir aí com a sua música? A interação, né, nesses lugares assim de festa sem palco, assim, é aquela coisa de estar junto com a galera, sair tocando no meio do pessoal, né? Hoje, para quem não sabe, é um live com DJ, né? Então é uma coisa um pouquinho, tem algumas coisas que eu já trago, mas muita coisa também que o DJ vai colocando e vai no improviso, que é uma coisa que as pessoas também gostam de ver que está acontecendo na hora, né? Assim, então é um dos trabalhos que eu faço, né? Tem a história da banda, pop rock e tal, que eu faço também no meu trabalho autoral, mas essas coisas de performance também eu gosto muito de fazer. Já só para finalizar, porque o pessoal está te esperando lá, você mais uma vez com a gente, né? O programa do Paulo Navarro, né? Tá, né, organizando essa festa, Lília Mesquita, Xandão, né? Como é que é essa parceria? Ah, virou uma galera, né? Meus amigos, assim, né? A gente já fez alguns eventos juntos e tem essa coisa de festejar, muito bom, né? Acho que a música ajuda e eu acho que o músico, quer dizer, dentro do meu temperamento, da minha natureza, assim, eu acho que eu aprendi que a galera gosta de farra, né? Então, assim, quando é isso, tem que se jogar e tirar isso das pessoas no sentido, né, de acender e aí fazer incendiar a festa. A ideia é essa.